tava fazendo um pedido aí pro pessoal, acho que eu vou aproveitar esse vídeo que ficou mais curto. Tá ligado aquele quadro que a gente faz desenhando? Chama o pessoal aqui desenhando? Eu quero fazer esse quadro com vocês. Porém, um quadro diferente. Porém, igual. Vai ser o seguinte, eu vou dar um tema aqui pra vocês, e o tema é anime. Acho que vocês sabem o que é anime, porque eles desenham japonês. Yeah. Como que vai funcionar esse quadro aqui com vocês, o desenhando? Vocês vão pegar uma folha de alumínio, Predator, tem que ser Predator. E quero ver vocês fazer o desenho na folha de alumínio. Na furação? Na furação. Porra. Na furação. E vocês me mandam por e-mail, no Facebook, no Instagram, em qualquer lugar o seu desenho, a sua arte final. O melhor vídeo, ou melhor foto, vai pro Instagram da Predator. E você vai levar pra casa 2.000 reais, mentira. Não é isso. Duas caixinhas de alumínio da Predator, 100 folhas de alumínio. Você vai gastar uma, vai ganhar 100. Se você conseguir fazer com uma só, né? É verdade. E você ganha mais alguns brindezinhos aí do planeta. Então fica aí o desafio. Vocês têm... Não vou dar um prazo. Pega aquela foto da Predator só pra deixar aqui pra eles entenderem como funciona. Com certeza. Aquele Goku bonito no Roche lá, bacana. Então vale qualquer anime, qualquer personagem de anime. É personagem, quero personagem de anime. Eu e o pessoal aqui da produção vamos estar escolhendo entre os 10 melhores. E entre esses 10 vamos estar escolhendo o melhor. E o melhor vai ganhar brindes exclusivos. Então, desafio lançado. Isso é importante, você acha importante ficar no começo do vídeo? Porque eu acho que ninguém assiste até o final. Fala, rapaziadinha do bem. E hoje estamos aqui mais uma vez, novamente. Hoje a gente vai fazer aquela unboxing da maravilhosa Rocadilha todo mês aqui pra vocês. Na verdade, essa é pra mim, né? A de vocês, eu não sei se vocês estão assinando aquele plano bacana, que nos meus cálculos aqui, razoavelmente, vale a pena. E hoje a gente vai mostrar para você. Estamos aqui com a caixa e vamos falar um pouco do que tem, dos produtos que vem aqui dentro hoje. Hoje eu vou sem muitas brincadeirinhas, sem choque, sem ratoeira. Na verdade é porque acabaram as ideias. Se você tiver alguma ideia aí pra me fuder, deixa nos comentários aí, por favor. Na próxima caixa eu trago pra vocês junto com alguma coisa que me foda. E pau foi feito pra fuder, vocês estão sabendo aí, né? Mas eu vou aproveitar e vou dar uma explicada melhor pra vocês sobre a caixa. Sobre o que vem, o conteúdo, os valores e tudo certinho. Então bora lá. Vou abrir aqui minha caixa. E olha aqui. Dentro dela já temos uma Zig Apocalypse Mint. Olha. É Apocalypse? Não. Essa eu já provei. E vou falar que essa menta, eu gostei dela porque ela não é uma menta gelada. Não sei explicar. Tipo, ela tem uma menta, só que ela tem mais sabor do que só o frescor e o gelado, tá ligado? Isso que eu gostei bastante dela. Essa eu recomendo. E se quiser review, de qualquer forma que eu trago aqui pra vocês, que vem na box da Ruka Dealer, deixa um comentário que eu trago pra vocês, que é muito interessante aqui pra todo o pessoal do planeta. Quer dizer, às vezes não. E junto aqui temos uma Masaya Maracujá. Acho que eu já falei muito dela, que eu fumo direto essa porra. Na real, já cheguei a um ponto que eu não aguento mais fumar isso aqui. Eu já devo ter fumado quase 10 pack. Pack de 10, né? Pack de 10, quase 100 caixinhas dessa. Não tô brincando. Eu compro o pack, solto no Tupperware e vou fazendo. Hoje eu já não aguento mais. Mas não porque é ruim, porque chegou a enjoar, tá ligado, Love Me Ame? Chega uma época que ninguém mais quer saber dessa porra. Mas antigamente você não achava pra comprar em lugar nenhum. Se você ainda não fumou, é maravilhosa. E junto aqui temos uma Adalia Gypsy Kings. Esse aqui é o rei dos Jigglypuff. Rei dos Jigglypuff. Não, nada a ver, irmão. Esse aqui eu não tenho a mínima ideia o que seja. Por ser Gypsy, é verde. Mas esse Gypsy aí é de cigano. O Gypsy do Teletubbies é com D. Foda-se. E a Gold Smoke aqui, ó. Punch Fizz. Essa também nunca provei. É um soco azedo? Soco tremido? Pra mim, Fizz é o nome do personagem do LoL. E ele é um peixe. E eu não gosto de peixe. Foda-se! Mas aqui está escrito cola, então acredito eu que seja um sabor de Coca-Cola. 50 gramas da Gold Smoke. Eu gosto muito desse potinho deles, tá ligado? Porque, mano, você pode soltar o tabaco aqui pelo pote ser de plástico, tá ligado? Eu acho isso muito bom. Eu também. E olha aqui, o Mistura e Fuma de hoje se chama Especial Affair. O que é Affair? É o Fair. O que é a fé? É tipo um caso, um lance. Olha lá, olha. Olha quem tá nele aqui. O Gypsy com o maracujá. Quem é o maracujá dos Teletubbies? É a Lala. O Kadiller contando aqui um pouco mais sobre o caso do Gypsy com a Lala pra gente. E olha o que veio aqui no brinde desta semana. Um garfinho e um furador. Deixa eu tirar daqui.
furador da Hallalow, Hallalowd. E um garfinho deve ser da Hallalowd também, porque tá grudado. Aí talvez você vai me dizer, porra, Tufi, mó brinde bosta, hein? Um garfinho e um furador? Pra te falar a real, se pá é um dos melhores brindes que já veio pra mim. Porque, mano, eu amo esses garfinhos pequenos, na moral mesmo. E temos aqui o copinho da Hookah Dealer. Com esse daqui já são 3. Porra, quando fechar 12, acho que eu ganho a bolinha. E temos aqui mais 1 quilo de carvão. Mas esse eu não mostro. Tinha que ser Joy. Mas agora vamos pras continhas básicas, rapaziada. 1 quilo de carvão. Quanto que você paga numa tabacaria aí? Ah, uns 30 conto? Barato. 35, 40, vai. Vamos deixar os 30. A Dália. Quando você vai numa tabacaria, você vai encontrar a Dália numa média de uns 15 reais. Porque ela é um pouquinho mais cara que as outras. 30 mais 15, 45. 45? 45. 45? 45. Uma masaiazinha? Vai achar por quanto? Uns 12 reais, uma média? 45 mais 12? 57. Azim, cara, eu nunca vi Zig em tabacaria, porque faz muito tempo que eu não ganhei uma tabacaria. Mas deve ser o quê, Mazig? Uns 12 reais também? Deve ser o padrão da Masaya? 57 mais 12? 69. Gold Smoke. Quanto custa uma Gold Smoke? Uns 15 também. 15? Então, mais 15 a gente vai pro 84. A caixa custa 80. A caixa em si tá paga com os itens que vem nela. Mas beleza, você vai falar, mas tem o frete custa mais 15, 20 reais, não sei onde porra que lugar que você mora. Nossa. Tá bom, essa semana o brinde foi um garfo e um furador. Mês passado veio um roche custa o quê? Uma média de 30 a 50 reais. Roche barato, roche barato. E teve um mês, é que eu não tinha parceria ainda com o pessoal da Hookah Dealer. Inclusive, se vocês estiverem me assistindo aí, eu quero um, que já veio um arguile dentro dessa caixa. Porra, veio uma Sten aqui, uma Sten. Vocês estão ligados o que é isso? Porra, vai se tomar no cu. Vale a pena. Aí você fala, tá, mas e se no meu mês vem um garfo? O que eu faço? Porra, é o que eu vou te falar. A ideia não é vir brinde, você não tem que comprar, fazer a fidelidade por conta dos brindes. A ideia do pessoal da Hookah Dealer é você comprar e vir coisas que você não experimentou ainda. Que você não iria comprar numa tabacaria. Tipo, você nunca fumou essa Zig? Ou a Gypsy Kings, como eu nunca fumei aqui da Dália? Porra, daqui eu fumei 2, mas não fumei os outros 2. Então é muito bom pra você estar provando coisas novas que você não teria coragem de comprar numa tabacaria. Que você fala, porra, mano, pra que eu vou gastar 15 reais aqui se eu posso comprar esse fumo aqui que eu sei que eu vou gostar? Beleza, você pode não gostar, mas você experimentou. Já diz o ditado. Você nunca pode jogar um livro pela segunda página. Não, A caixa é bonita, você pode guardar seus tênis, pode guardar suas essências, você pode guardar o seu arguile pra você levar pro rolê se for um arguile pequeno. Então, mano, compensa você assinar. Tá sobrando aquela graninha, você quer uma coisa diferente, quer uma coisa nova? Assina. E tem um cupom de desconto lá. Se você usar o cupom de desconto Planeta Tufi, você ganha mais 50 gramas de essência na sua primeira compra. E uma coisa muito boa também é que não tem a fidelidade que você tinha em alguns outros programas, assim, de fidelidade. Reformando. As pessoas me entendem. Você assinou o primeiro mês. Você não quer assinar o segundo? Você não assina. Você volta a assinar o terceiro ou o quarto, que se foda. Você não é obrigado a fechar 3 meses, 4 meses, 5 meses, o que for. Não, você assina o mês que você quer receber a caixa. Pagou o boletinho desse mês, ou o cartão, o que for? Fala, mano, mês que vem tô meio apertado, não vai dar não. Que não vai dar, pai? Não vai dar essa porra? Beleza, não paga o boleto. No próximo mês, pede outro boleto, gera o boleto lá, paga o boleto, ganha mais uma caixinha. Ganha não, né? Compra. Mas o cupom só vale na primeira compra, tá? Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Ficamos mais uma vez aqui novamente. A gente tem o cupom do Tio Boy, cupom da Narguilé, cupom da Air e o cupom do... da Cog Hook. É cupom pra caralho, porra. Não esqueça de se inscrever nas redes sociais, se inscrever no canal, de me seguir nas redes sociais, falei errado. E assim que o canal bater 3 mil inscritos, vamos estar aqui, ó, fazendo pra vocês um sorteio daquele tapetinho da Hookah Drill, junto com o Regal que o Tio Bob nos presenteou. E eu vou presentear vocês aqui com ele. Então assim que bater 3 mil inscritos no canal, corre lá no Instagram que eu vou estar postando o passo a passo pra você poder estar concorrendo a este lindo tapetinho. Já diz um velho e conhecido ditado, mais vale a mão do que 5 voando. Não, não é isso. Mais vale um pássaro na mão do que força. Não.